E aí pessoal, tudo bom? Mais um vídeo aqui bem rapidinho, só para dar uma dica para vocês aí que usam o iTunes. O iTunes 11 aqui ficou bem mais bonito do que o anterior, né? Porém, ele ficou bem menos intuitivo. Por exemplo, vou mostrar para vocês aqui, ó. Essa é a nova cara do iTunes. Não tem mais aquela barra lateral aqui. Na verdade, ter a barra até tem, só que ela fica oculta. Como a gente já estava acostumado a usar essa barra aqui do lado aqui, né, pessoal? Ficou muito esquisito mexer no iTunes desse jeito aqui. Eu particularmente não gostei de mexer desse jeito aqui. Então, pessoal, o que a gente fazer para poder voltar essa barra lateral aqui, ó? Simplesmente, ela está só escondida aqui, ó. Basta você ir aqui no menu aqui, ó, visualizar. Se o seu tiver em inglês aí, é só você traduzir aí. E aqui você clica aqui, ó, mostrar a barra lateral, ou então você usa os atalhos aqui, o Command, o Option, Command e o S. E aí é só clicar aqui que você tem a barra lateral de volta aqui, que é bem mais legal para mexer, né? Pelo menos a gente já estava acostumado, fica bem melhor para mexer. Aqui eu estou mostrando no Mac, né? Mas no Windows, pessoal, é a mesma coisa. Tem a barra de menu mais ou menos aqui assim, ó, no Windows. E aí é só você ir lá em visualizar e colocar para mostrar a barra lateral, beleza? E é isso aí, pessoal. Essa dica de hoje aqui foi rapidinha, só isso mesmo. Se você gostou, dê um joinha aí. Adicione o vídeo nos seus favoritos. Compartilhe com os amigos para que eles possam deixar a barrinha aqui do lado também. E para mais vídeos como este, se inscreva no nosso canal. Um abraço, pessoal, e até a próxima!